Câmera foi. Som foi. Aula 3, plano 1, tomada 4. Gravando. Amiga, me conta como foi o encontro ontem à noite. Ai, foi horrível. Não sei o que aconteceu. Mas por quê? Não me diga que nem beijar ele te beijou. Ah, beijar ele beijou. Mas ele me beijou tão forte que meu dente postiço da frente caiu. Ai, meu Deus. Mas aí, o que aconteceu depois? Ah, depois ele me apertava o rosto com tanta força que o meu botox estava achatando. Eu tive que pedir para ele parar, né? Menos. E aí ele mordia os meus lábios com tanta força que eu pensei que o implante de colágeno fosse explodir. Eu não acredito. Mas aí ele depois, ele tentou alguma coisa? Ah, ele me acariciou as pernas. Eu o detive, né? Porque eu lembrei que eu não tive tempo para me depilar. E aí me arrebatou numa luxúria. Me apertou tanto que eu pensei que ele fosse ficar com o implante da bunda nas mãos. Não acredito. Mas aí, o que aconteceu depois? Ele tomou champanhe no meu sapato. Ai, não acredito. Que romântico. Romântico o cacete. Ele quase morreu. Morreu? Mas por quê? Porque ele engoliu o corretor de Joanete. Ai, meu Deus. Mas e no fim da noite, o que aconteceu? Você acredita que ele broxou e foi embora? Acredito. Eu acho que ele é viado. Também acho. Valeu, corta.